Então, olá, olá, gente, boa tarde. Estávamos conversando aqui sobre o tema. Agora todo mundo, Instagram, Facebook e a plataforma. Uma ótima tarde a todos. Obrigada por estarem aqui nesta segunda-feira pós-carnaval. Semana passada nós curtimos bastante. Fiz um desafio para vocês utilizarem o carnaval também para refletir um pouquinho sobre as posturas, descansar um pouquinho também a mente. Observar, né, quais são os comportamentos que estão lhe incomodando, para que pudéssemos conversar hoje sobre esses assuntos, né? Então, hoje nós vamos falar sobre inteligência emocional. Eu vou até passar aqui, sabe por quê? Ó, controle emocional e gestão de tempo. Aqui nós vamos trazer um pouco dessa questão da inteligência emocional, tá? Porque o que é o controle emocional? As pessoas falam assim: eu preciso então controlar o meu emocional? Sim. É necessário, mas não é um controle do no sentido de, ah, não posso fazer isso, não posso fazer aquilo. A inteligência emocional, ela pede muito mais que isso, né? Então é como se você trouxesse sempre a consciência, né? Controlar, tô com raiva, controla a raiva, e aquilo vai te matando, e aquilo vai te consumindo, e ali você ganha uma úlcera, uma gastrite, você fica mal. Não é isso, né? É você, estou com raiva. Qual o motivo que eu estou com raiva? É identificar os motivos, identificar os seus sentimentos, né? É ter inteligência de perceber que naquele momento, muitas vezes, uma caminhada na rua, respirar fundo, tomar um copo d'água antes de explodir, é ser inteligente. É você observar que as suas emoções, elas podem provocar em você e também provocam no outro qualquer reação, sejam elas positivas ou negativas. Então é um tema muito legal e assim, hoje, sabe, as pessoas estão deixando esse tema. Agora, graças a Deus, muitos profissionais que conheço, que gosto, nos cursos que participo, nas pessoas com quem eu converso, desculpa, as pessoas estão colocando e entendendo melhor isso. Muitas pessoas que eu converso, assim, ah, que maneira inteligência emocional, vem você com esse negócio aí de autoajuda, que nananã. Olha, quem pensa assim, infelizmente, está precisando muito mais do que outras pessoas, né? Porque ter inteligência emocional é também saber ouvir, saber entender suas próprias emoções. E quando você entende as suas próprias emoções, você consegue entender e observar as emoções do outro, ser empático, se colocando no lugar dele. E aí, tudo que está à sua volta começa a se transformar a Tudo partir da fica sua mais trans... leve, né? Tudo fica mais leve a partir da sua transformação. Então nós vamos começar. Eu sou a Lili Luxin, para quem me conhece. Ou está chegando agora, neste momento. Eu sou jornalista, sou mentora em comunicação de alto impacto, falo sobre a arte de seduzir, influenciar e encantar pessoas com essa comunicação. Também sou consultora aqui na Voito com dois cursos tops, tá? Um é de oratória e a técnicas de comunicação muito bacana, e outro, excelência em vendas e no atendimento, um curso fresquinho que já está vendendo, ó, o pessoal comprando bastante. Isso E aí. eu quero você participando desses cursos que a gente fala bastante também sobre inteligência emocional. Eu trago a questão do comportamento, da inteligência de pensar, de trazer as coisas para a consciência nos dois cursos que eu tenho aqui na Voito, tá? Então, para que tenhamos uma excelente comunicação, precisamos então da sua participação, né? Pode mandar sua pergunta, pode mandar seu questionamento, conversa com a gente, fala o que você está entendendo, você está lendo alguma coisa sobre esse assunto? Quando foi que despertou, deu despertar, como a gente chama, para você buscar inteligência emocional? Quando foi que você percebeu que você estava precisando de um outro rumo, que você tinha técnicas, que você era muito bom na sua área profissional, mas a sua questão emocional estava impedindo de você crescer? Qual foi o seu despertar? Hoje eu vou contar um pouquinho do meu despertar. Quando foi que eu comecei a me despertar para isso, né? Que aí é muito interessante a gente contar a história e eu quero saber a sua história. Então é só mandar para cá. Estamos ao vivo então no Facebook, no Instagram e também na plataforma do Grupo Voito. Fechado? Começando. Olha só, não é inteligência artificial que substitui empregos, é emocional. Ouço muito as pessoas comentando: ah, mas agora com a internet, agora com, né, todas essas questões tecnológicas, as pessoas não estão observando as outras. Isso pode ter acontecido no momento em que essas tecnologias chegaram, né? No momento em que elas vieram e elas ninguém entendia muito bem. Hoje é pelo contrário. Elas sempre vão estar aqui, serão sempre boas aliadas, mas você ainda, a inteligência humana, né? A nossa inteligência ainda é a pedra mais preciosa em um ambiente de trabalho. Você pode ter excelentes computadores, você pode ter excelentes ferramentas tecnológicas, mas se você não tiver excelentes ferramentas humanas, você não terá um bom trabalho, você não terá uma boa empresa e um bom resultado. Simples, fácil.
tá? Você pode ter um excelente, né, uma excelente desenvoltura tecnológica, um ambiente extremamente bate palma, acende a luz, nananã, grita, dança e o negócio acontece. Mas aí as pessoas que estão lá, elas não têm a inteligência emocional. Isso aqui é muito interessante, se você quiser acompanhar, é só você entrar na internet, você consegue achar. Depois eu vou ver qual que é o link e passar para vocês. Mas ele fala o seguinte, que quando você está no trabalho, que você tem muita técnica, mas você não sabe gerenciar o seu emocional, as empresas estão olhando isso. Tanto que eu trouxe para vocês aqui, ó, inteligência emocional do funcionário é mais valorizado do que o QI. Aí eu trouxe rapidinho. Eu vou ler para vocês porque eu tenho utilizado muito o meu cérebro para algumas coisas e alguns dados a gente pode escrever, né, gente? Não tem problema nenhum, né? Essa pesquisa ela diz o seguinte: 71% dos 2.662 executivos de RH pesquisados afirmam valorizar a inteligência emocional. Emocional. A pesquisa mostra 59% dos recrutados não contratariam, não, recrutadores não contratariam, gente, 59%. Profissionais com QI elevado e baixo QE, baixa inteligência emocional. E quando é para promover, o número é maior ainda. E aí eles respondem: por que isso, gente? Meu Deus, mas que tal de QE é esse, né? De que tal inteligência emocional é essa? O que que significa isso? Eles dizem: a gente contrata porque essa pessoa consegue manter a calma sob pressão, ela consegue resolver conflito e ela consegue liderar pelo exemplo e tomam decisões mais estratégicas. Sabe como que eu observo muito claro isso, Lili? Por exemplo, na minha sala da faculdade, às vezes os alunos que tinham as maiores notas talvez não foram os que se deram melhor no mercado. Porque às vezes faltava aquele jogo de cintura Sem para resolver dúvida. um problema. Ou eram alunos que se cobravam tanto, que chegavam no momento de trabalho e não conseguia se desenvolver. Então eu acho que faz todo sentido. Eu acho que todo mundo já passou por algo parecido na vida, E é né? importante as pessoas focarem nisso, principalmente no ambiente, né? Você que está estudando ainda, observe que paralelo ao empenho que você tem para ser um excelente executor das técnicas que você aprende, ou seja, para aprender com excelência as técnicas para você colocar no mercado, coloque paralelamente a isso a sua inteligência emocional para executá-las no mercado de forma que você tenha desenvoltura, empatia, que você consiga trabalhar sob pressão. Comece a fazer isso porque o destaque do mercado, você está vendo aqui, ó. As empresas estão investindo em coaching, gestão emocional, gestão sentimental. As empresas estão percebendo que aumentar essa performance dos colaboradores dá muito mais resultado para as empresas. E agora imagine você, uma excelente técnica no que você faz, aprendeu excelentemente o que você faz, e aí você junta isso à sua inteligência emocional. Você sai no mercado de forma muito maior. Porque é o que nós estamos mostrando com as soft skills, que essas habilidades do profissional do futuro. Você tem a hard, ela tá top, tá excelente, mas aí você precisa observar essa questão do soft também. Vai aqui, ó, ao lado do outro, e não é difícil. Ó, aqui no grupo, né, no grupo V8, excelentes treinamentos que você consegue fazer online, né? Nós estamos agora com o projeto do Pocketbook, que estão excelentes livros que você pode ler e começar a ter o despertar. Faça paralelamente a isso, porque muitas vezes você é o top na balada naquele negócio. Eu sou bom pra caramba em cálculo, mas na hora que você fica bravo com o negócio, você é aquele primeiro a quebrar a mesa, rasgar o negócio, jogar o papel e falar: nunca mais faço isso. Passo uma semana deprimido, triste, magoado, pronto. E às vezes não para para refletir o que que te causou Não. aquela situação para você saber lidar com aquilo E aí, próximo. talvez seja um profissional mais antigo que fala assim: ah, quebrei tudo, mas isso eu faço há muito tempo. Só que se o gestor dele estiver observando que inteligência emocional dá mais resultado, ele diz: espera aí. Ele rasgou tudo, o trabalho foi jogado fora, 5 dias sem conseguir produzir, porque não tem uma inteligência emocional de raciocinar. Resultado perdido, lucro perdido. O pessoal está participando aí? Vamos lá? Já temos uma pergunta aqui, Bora aí, bora Lili. aí, antes da gente continuar aqui. O pessoal. E tem Ó, gente minha aqui também. tem Tem. Danilo Andrade perguntou assim no Instagram: a inteligência emocional pode impactar na decisão de pedido de demissão dos colaboradores? Pode não só impactar na decisão, olha só, gente, não só impactar na decisão do pedido de demissão dos colaboradores, como também pode impactar na sua demissão, na decisão da empresa em demitir um colaborador. Porque veja só,
O colaborador, ele pode entender que aquela empresa não tem inteligência emocional, que o líder é extremamente agressivo, grosseiro, não é empático, não faz planejamento, não tem um pensamento crítico, nem um pensamento criativo, é aquele líder que estoura com tudo, é aquele líder que não observa a equipe, não tem uma comunicação eficaz. O colaborador diz: isso aqui não é para mim. E hoje, nós falamos em uma dessas lives, que hoje é muito mais importante nós observarmos o ambiente que estamos, para a gente tentar crescer naquele ambiente, para que possamos ter felicidade naquele lugar, do que estar no lugar apenas para ganhar o dinheiro. Exato. O dinheiro, ele não pode ser, o dinheiro não pode ser o único benefício que esperamos, procuramos dentro de uma empresa. Ele não pode ser. E o dinheiro para o empreendedor, para o gestor, não pode ser a única moeda que ele vai buscar no final do arco-íris. Aquilo ali deve ser o resultado. Ele precisa ter um propósito definido, equipe engajada, né, observar bem o que ele está fazendo e a partir daí o dinheiro virá. Não há como ter o contrário. Ah, Lili, lógico que eu vejo aí empresas crescendo com um bando de gente. Gente, aí nós estamos trabalhando com uma minoria. Hoje a maioria, tá, tem pensado nisso. Grandes empresas que valorizam os profissionais lucram muito mais. Exemplo da Google, né? Sim. Que tem um espaço super bacana. Aqui em Juiz de Fora tem uma outra empresa muito bacana que tem um trabalho super interessante de valorização dos seus profissionais. Tá? Vamos lá, inteligência emocional é compreender e gerenciar os próprios sentimentos e emoções com facilidade também de outras pessoas. É o que eu digo. Quando eu olho para mim, observo os meus sentimentos, eu consigo ser empático e entender o que o outro sente dentro de uma mesma perspectiva, dentro de um mesmo padrão. Tá ficando claro aí, pessoas? Bora trabalhar com a gente. Por que desenvolver a sua inteligência emocional? Pontos principais: gerenciar conflitos com facilidade. Lili, o que é conflito? Nós aprendemos que conflito não é briga, sair na mão, né? Nós aprendemos isso, né? Não é sair na mão, Ana, buf, dá uma bicuda nela, como diz o povo lá na minha quebrada, né? Dá uma voadeira nela, ninguém vai dar nada a ninguém, não. Né? O conflito é. O que é um conflito? Ela tem uma ideia e eu tenho outra. Juntas conversamos e mesmo que a ideia dela prevaleça para o ambiente que estamos ou a partir da ideia do gestor, eu compreenderei, continuarei dizendo que não concordo com ela, mas farei parte do projeto por um bem comum. Isso é gerenciar conflito com facilidade. E não é falar assim, Belém, Belém, nunca mais fude bem, tenho muitas coleguinhas, não preciso de ninguém, faço uma semana sem conversar com a Ana e tudo que a Ana faz... Tudo que a Ana faz, eu meto o bedelho, falo que está errado e aí, além disso, passo por um processo extremamente de índole, de caráter, né? De boicotar o trabalho dela, não só com ela, mas junto à equipe. Isso não é gerenciar conflito. Isso aí é você ter que voltar lá do zero e começar a observar seus padrões de comportamento perante o outro. Que aí, minha amiga, é só com despertar mesmo do interesse próprio, né? É, capacidade de agir sob pressão, então vamos. Aí você olha para trás e grita, quebra um vidro, joga uma panela, joga um copo, né? Não é assim que a banda toca. Sob pressão é você ter a capacidade de dizer, até mesmo para o seu líder e para o seu gestor, que não conseguirá fazer no tempo que ele quer e se é possível que isso ocorra em outro período ou um tempo maior, ou você também ter a consciência de dizer, olha, não consigo fazer isso e não conseguir e errar não é problema nenhum. O problema é você não conseguir trabalhar sob pressão, não entregar o seu trabalho e não ter resultado. Vai por mim, que é isso, por aí funciona. É claro que você tem que observar também onde você está atuando, qual é a empresa que você está trabalhando. Controlar os impulsos. O que é controlar os impulsos, gente? Todos nós temos impulsos. Já foi assim, comprovado que somos uma boa parte emocional e pouco menos racional. Alguns são excessivamente emocionais, como eu, e pouco racionais, principalmente no sentido de pensar e tomadas de decisões. Eu tomo decisão a partir de, ai, que gostoso, que legal, vai me fazer tão bem. E há pessoas que tomam também assim, mas muito mais forte dizendo. Eu acho que eu sou mais racional. Ah, eu acho que é legal, mas e o que vai me fazer aqui? E eu tô trabalhando isso. A minha inteligência emocional veio exatamente para eu controlar os impulsos. Uhum. Né? Por ser extremamente emotiva. E aí onde eu também comecei a trabalhar, ensinando as pessoas como controlarem ou trabalharem sua comunicação verbal ou não verbal. Porque eu acreditava que com o meu impulso de ser muito forte, usando essa cara e falando, nós vamos conseguir, as pessoas entendiam que era nós vamos conseguir. Mas o que eu estava dizendo com o meu rosto, no nós vamos conseguir, vai ser penoso. E elas sentiam que vai ser penoso.
Né? Uhum. Porque o meu não verbal falava a mesma coisa. Eu achava que chorar junto à minha equipe, dizer, não, vocês têm que me entender. Estava mostrando que eu era uma profissional mais aberta, sentimental, próxima deles. E, na verdade, o meu impulso estava dizendo para eles que eles não podiam... eles teriam medo de mim porque eu não era tão forte para sustentar a minha equipe toda. Olha como é interessante. Não vou mostrar minha emoção agora, eu vou chorar. Me ajudem, me ajudem. Né? Num ambiente corporativo, esse impulso de chorar o tempo todo, ou de achar que falar o que pensa, né? Ah, eu falo o que eu penso. Será que você pensou antes de falar? Uhum. Esse é o controle de impulso. Tá? Isso eu comecei a pensar, comecei em 2016 a buscar o autoconhecimento a partir da programação neurolinguística, exatamente para poder gerenciar a mim e ao outro, porque eu sempre fui gerenciada, né? Eu sempre fui, né? Tinha um gestor acima de mim, e quando me deram essa função, eu já disse em um dos momentos, ficou difícil para mim. Utilizar suas emoções a seu favor, é isso. Se você é uma pessoa emotiva, use a seu favor no sentido de trazer a sua equipe para você e de produzir emoção na sua equipe. Mas uma emoção, gente, positiva, né? Você tem emoção. Eu sou uma pessoa que sou brava, muito mais brava, que eu saiba, a gente fala assim, que eu saiba ressignificar. Que eu saiba ressignificar essa braveza para um lado de força, de trazer o pessoal, né, de correr atrás. Tem gente querendo participar e hoje eu não vou passar muito do horário, pois então o povo vai participar, porque aqui quem manda é quem tá lá fora. Vou ler alguns comentários. Então leia, aí leia. Aí eu vou ler vários e você comenta. Fechou, lê vários, vamos. Eu vou ver Leandro um aqui também. Martins, ele comenta assim, controlar o emocional é fundamental, principalmente quando estiver sob pressão no trabalho. O Calvin Dias comentou assim, também acho que o dinheiro não é tudo, mas será que quem contrata está ligado para inteligência emocional ou empatia? O Max, a pesquisa de satisfação de colaboradores é uma ferramenta importante para ajudar nesse aspecto. Tá rolando um super debate. Ai, que gostoso! Adoro, adoro. Aí aqui tem o Gabriel também. Inteligência emocional é importantíssima. Pois caso não tenhamos esse controle sobre o nosso emocional, acabamos por fechar algumas portas e inibir seu crescimento pessoal. Com certeza. E você não fecha as portas profissionais, né? Você fecha as possibilidades profissionais. Uhum. Sabe por quê? Porque a gente tem que parar com esse negócio de achar que as portas... Fechei as portas na Voito. Não, eu não fechei as portas. Eu fechei as possibilidades de trabalho a partir da Voito. Porque aqui também, se você não tem uma inteligência emocional, você tem aqui pessoas que são influenciadores no mercado a seu respeito e acerca do que você é. Pô, Lili, mas você está dizendo, então, se um dia eu não fizer um troço legal, pode ser que eu nunca mais consiga emprego e que as pessoas... Não sei, a gente tem todo o direito de se refazer, assim como eu fiz, né? E estou buscando me refazer no mercado. Agora, eu confesso para vocês que é muito mais fácil a gente trabalhar a inteligência emocional, como o pessoal está dizendo aqui, e você ir fazendo isso gradativamente, do que chegar ao ponto de estourar, de perder as oportunidades e aí você voltar a reconquistar. É possível reconquistar? Eu acredito profundamente que nós temos essa possibilidade de reconquista. Acho que todo, né, mundo está aqui para evoluir. Exatamente. Né? E o que não deu certo serve de aprendizado. Exatamente. Agora, precisa você chegar no fundo do poço o tempo todo? Não. Vamos aprender com o que a gente... Não é legal a gente pegar a inteligência emocional e mostrar pra você mesmo que é possível? Né? A necessidade de você passar por 10 casamentos para aprender que você estava sendo uma pessoa infeliz ou você estava sendo um infiel e a sua falta de lealdade, né, estava fazendo com que os seus relacionamentos não crescessem? Não é interessante, a partir do primeiro relacionamento, você começar a se observar e com a inteligência emocional se perguntar por que isso se repete o tempo todo em minha vida? Será que sou eu que sou inseguro o tempo todo para isso? Será que sou eu que não estou sendo seguro? Qual é a forma que eu posso buscar para me motivar mais e motivar o outro? É muito trabalhar esse autoconhecimento, né? É o autodespertar, é o tempo todo. A inteligência emocional, eu vou trazer alguns elementos rápidos para vocês, mas estão aqui, ó. Facilidade em lidar com pessoas, né? Estar com essas pessoas. E eu trago aqui do Daniel Goleman, que é muito interessante, gente, que olha como que é legal, que eu falei numa outra aula, que a gente conversou bastante, que eu falo sobre a auto. Daniel Goleman, que é o pai da inteligência emocional, vamos até indicar o pocketbook dele hoje. Ó, automotivação, ó, automotivação, tá ficando claro, pessoal?
que é o reconhecimento das suas emoções, ter empatia, relacionamentos interpessoais, que é a habilidade de interação com os outros indivíduos. A automotivação, a autorresponsabilização, né? Aquela mania de a gente dizer que eu gritei com a Ana porque ela me irritou. Não, meu bem. Ela pode me irritar, eu posso não gritar com ela. Eu gritei com a Ana porque eu grito. Porque quando você se estressa, grita. Eu briguei com meu filho porque ele deixou a meia. Não, você brigou com seu filho porque você briga com teu filho. Porque você poderia ter conversado com ele porque a meia ficou embaixo da cama. Eu quebrei, dei um murro na mesa no escritório porque eu estava nervoso porque os lucros não cresceram. Não, você deu um murro na mesa porque você não tem condição, inteligência emocional de segurar o murro na mesa e ter uma interação, não ser autossuficiente, né? O suficiente para dizer, peraí, os lucros não cresceram, onde é que nós vamos crescer com isso? O que nós vamos aprender com isso, tá? Então, ser autoconsciente quando se torna consciente dos seus sentimentos, é o que estamos conversando aqui. Então, a autoconsciência é a base para você gerenciar as suas emoções. Então, eu não descobri que eu sou muito emocional e que essas minhas emoções vão para um lado onde eu vou ou para vitimização ou eu vou para braveza, eu descobri que elas estão aqui. É ruim isso? Não, não é ruim. Elas só não me faziam bem. E o que eu resolvi fazer? Trazer esse emocional para conversar comigo mesmo e ser mais empática, mais solidária e mais gentil. Não significa que eu vou ter que ser a fofinha, a legal, como ela é bonitinha. Não é a bonitinha, né? E também não vou ser a carrasca do planeta, né? O coronel ali, que é saber que você não precisa ser empático sendo bonitinho e legal. Você pode ser empático sendo você mesmo, mas você controlando as suas emoções e trabalhando estar no lugar do outro. Alguns gestores, eles falam assim pra mim: ai, você tá dizendo que eu tenho que ser legalzinho o tempo todo. Não, se você não é legalzinho, né? Eu primeiro defino o que é legalzinho, né? A gente vai ficar 3 horas aqui conversando, né? Ó, gerenciar as próprias emoções. Através do esforço, mudança de comportamento ou mesmo de medicação, é possível exercer o controle sobre o tempo e a intensidade de suas emoções. Eu, na medicação, gente, eu não entro não, tá? Isso aí é você com você mesmo. Há doenças que mexem muito com o nosso emocional. E aí você procura o seu médico, seu terapeuta. E paralelamente a isso, você começa a fazer um trabalho. Porque às vezes a gente tá num momento tão fechado na nossa cabeça que a gente não consegue ver, tá? Sim. E aí quando a gente não consegue ver, a gente sempre precisa de ajuda. É possível também. Isso permite que você mude sua percepção sobre uma situação e melhore seu desempenho. Pô... Se eu consigo só ver que a minha empresa não presta, por que que eu não... Eu tenho que sentar e dizer o que é que não presta? Eu trabalho do macro pro micro. Sempre trabalho do macro pro micro. Se você for conversar comigo, um dia eu vou ficar assim. Mas o que que não presta? Defina pra mim não prestar. Uhum. Ah, não gosto do meu chefe. O que que você não gosta dele? Ah, não gosto que ele é grosseiro. O que que ele fez de grosseria com você? Ah, ele nunca fez nada. Mas eu acho que ele é. Eu falei, opa, chegamos num ponto. Você está projetando nele aquilo que você tem medo que ele seja. Gerencie sua emoção da insegurança. Uhum. Porque quando eu olho pra você e eu falo, não vou conversar com ela porque eu tenho medo dela ser chata comigo, significa que eu sou insegura acerca do que as pessoas pensam. Tá ficando claro, povo? Então, saiba se motivar, que eu já disse aqui a automotivação. Começa a descobrir o que te motiva, o que você gosta de fazer. Crie empatia o tempo todo, tá? Olhe a sua linguagem corporal, observe como você conversa com o outro. Se colocar no lugar do outro não é amar o tempo todo o outro. Se colocar no lugar do outro não é concordar com o que o outro faz. É olhar a situação a partir do olho daquela pessoa. Desenvolva sua resiliência. O que é ser resiliente, gente? Passar por um momento difícil e aquilo não te matar. Sabe? Ah, agora morri. Meu chefe gritou comigo hoje no almoço, no janto, chego em casa, bato no cachorro, xingo a minha esposa, né? Aí não tem esposa e não tem o cachorro, sei lá, brigo com a televisão. Eu não tenho a televisão, mando um WhatsApp malaforado, né? Aquele pra fulano. E aí no outro dia já acordo com dor de cabeça, com enxaqueca, passo uma semana pé da vida, né? Pé da vida. Ô, meu amigo, deixa eu te contar uma coisa. O mundo não gira a seu redor em primeiro lugar. Desculpa te falar isso, tá? Você, aconteceu um problema com você, resolva seu problema e sai pro mundo. Não vai destilar no seu veneno. Isso é resiliência. Ou seja, meu chefe brigou comigo, ele não gostou, eu não tenho emoção para falar com ele ainda ou retrucar.
Eu saio de cena, entendo o que aconteceu, trabalho meu emocional e chamo meu chefe. Chefe, deixa eu contar uma coisa pro senhor. Aquele dia o senhor me falou isso, eu discordo, eu concordo, obrigada por me ensinar. Tudo é um aprendizado, gente. Sim. E eu acho essa dica importante. Se você sabe que você não consegue lidar no momento lá da emoção, guarda e depois resolve. Mas resolve, porque às vezes a pessoa fica guardando aquilo, né? Deixa a mente ficar mais tranquila, a raiva passar, ou sentimentos, e lida melhor com aquilo. Exatamente. Teve uma perguntinha, depois a gente vai voltar pra cá. Teve uma perguntinha do rapaz, ele falou assim, ah, Lili, você acha que os gestores estão vendo isso? Bom, com a questão da inteligência emocional, eu torço muito para isso. E como propósito de vida, eu contribuo muito para meus clientes começarem a observar isso, contratar a partir da inteligência emocional. E grandes empresas que nós trabalhamos e nós conhecemos aqui na Voito, e no Brasil afora, em nossas pesquisas, o material que o pessoal me manda, que eu começo a ler também, eu percebo que isso tem sido assim um ponto crucial. Se não fosse tão crucial, nós não estaríamos falando, né, 5 dias seguidos sobre soft skills, porque eu, quando eu comecei a estudar, eu comecei a ver, nossa, como isso é importante. Então, agora minha dica para você que falou isso, mesmo que eles não estejam pensando, faça por você. Sim. Porque você pode ser o diferencial daquele gestor. Eu tenho uma frase de automotivação, que é assim, seja tão bom que ninguém possa ignorar você. Se você não for reconhecido naquele lugar que você tá, só de você fazer o seu trabalho, tá, e fazer bem feito, em outro lugar alguém vai te reconhecer. Uma dica que eu dou no meu curso de vendas, né, dizer o seguinte, o prazer, quando você vai vender, não é você conquistar a venda só. O prazer é conquistar o cliente para ele te dar o prazer. Uhum. O prazer está no que ele te dá. Então ele é teu prazer. Então tenha prazer em fazer o que você faz com gosto. Lili, vou só ler um comentário. Vamos lá, tem vários aí. E aí eu achei muito legal. Adorei seu ponto de vista. Gostaria que mais profissionais de RH pensassem assim como vocês. Ah, que bom. Eu também. A gente reza pra isso. E olha só, tem gente assistindo a gente lá do Canadá. O Lili falou, manda um hello pro Canadá, tá muito frio. Ei, Canadá! Oi, tá frio aí, né, Yuji? Aqui tá um calor, amigo. Suando igual tampa de chaleira, como diz o outro. Nossa, mãe. Mas aqui, que bom que você tá com a gente. Aqui, depois conta pra gente a experiência aí no Canadá que você tem tido, né? Sobre como que estão contratando, como que as pessoas estão vendo a gente, né? Vendo o mercado. Se eles se importam com inteligência emocional também. Eu tenho visto que as pessoas se importam. Agora, sabe o que eu tenho percebido muito, que eu tenho gostado? Independentemente de ser gestor, ou estar começando, ou ser empreendedor, as pessoas estão buscando por si só para melhorarem o seu relacionamento consigo e aí, como consequência, melhorar o seu relacionamento com o todo. Uhum. Isso é muito interessante, porque no mundo em que vivemos hoje, em que eu vou pro Instagram, tá todo mundo feliz, alegre e saltitante, né? Eu vou nos stories, as pessoas estão assim, 24 horas por dia fazendo coisa mara. Eu vou no Facebook, tá um brigando com o outro. Eu vou pro YouTube, tá gente contando piada com milhões e milhões de views. Eu vou pra televisão, tem não sei o quê. Eu falo, meu Deus, eu não sou ninguém, eu não sou nada, né? As pessoas, eu tava conversando esses dias, sábado, sim, com 2 amigos, eu tava dizendo que a galera hoje tá com esse negócio, pô, eu não sou nada, eu preciso fazer muito, eu preciso fazer muito, eu preciso fazer muito. Respira. Você precisa fazer muito pra você. O outro, ele é teu espelho no que te incomoda, no que te esforça, mas é no seu tempo e na sua hora. Uhum. E não tem, aqui é no seu tempo e na sua hora. Tá? Porque falta de tempo é o principal causador de estresses entre os brasileiros. E aí eu vou dizer pra você que essa falta de tempo hoje, olha lá, 56% dos brasileiros levam trabalho para casa, aponta pesquisa. Pô, gente. 50, né? E 6. 3 em cada 4 profissionais checam o e-mail corporativo fora do horário. E agora, com o abençoado do WhatsApp, você checa tomando banho. E começa a te dar um desespero quando você vê assim, ó, chefe, chefe, chefe. Você sai ensaboado. Você fala, meu Deus do céu, é a demissão que tá chegando. É via o WhatsApp agora? Tipo, 30h, o que será que esse homem quer? Será que ele tomou um vinho e tá me ligando, sei lá, pra me encher? Não é? Ou o grupo do trabalho bombando e você, meu Deus do céu, não vou ver? Eu não vou ver. Começa até um mantra, não tem mantra? Não vou abrir. Fica na oração, mas você aperta lá e tá lá. Amanhã tem que fazer não sei o quê. Você vai dormir, você sonha com o que tá ali, né? Com o WhatsApp é assim, não é? Hoje eu tenho feito o seguinte, eu até deixo ele lá, mas eu não olho.
É difícil, porque eu sou uma empreendedora, eu não tenho, né? Eu trabalho para mim mesma, eu sou uma empresa. Então, às vezes, as pessoas mandam mensagem e vão deixando essas. Né, meu Deus, vai que é um cliente que vai me. Né, aquele contrato danado. Mas isso aqui não é bom para sua inteligência emocional. Olha aqui, olha aqui. Isso daqui, gente. Ah, Lili, mas eu quero mostrar para o meu chefe que eu sou excelente, que eu estou à disposição em casa. Ao contrário disso, meu querido, que você mostra para o seu chefe quando você leva trabalho para casa. Tá, gente, em algumas situações, ok? Então vamos começar a trabalhar isso, que é cultura empresarial também. Uhum. A empresa também tem que começar a motivar os seus clientes, os seus funcionários e colaboradores para trabalharem no tempo hábil, uhum, né? E dizer para eles que levar trabalho para casa, para a empresa, não é bom. É isso que a empresa tem que dizer. Ela não tem que falar assim, parabéns, ó, a Ana é a que leva o trabalho e me responde meia-noite. Tem que dizer ao contrário. Nós queremos vocês 6 horas da tarde saindo daqui, buscando o lazer de vocês, coisas que tragam melhoria para a vida pessoal de vocês. Nós queremos que vocês saiam daqui e de 6 horas, de 5:30 da tarde até a hora que você voltar, que você abra seu pensamento criativo, que você deixa seu pensamento crítico aberto, que de repente ali pode trazer coisas novas para o dia seguinte. Eu quero que você durma, para que você possa acordar e acordar bem, chegar aqui bem. Não chegar aqui bravo, irritado, com úlcera, com não sei o quê. Né? Eu quero que as empresas façam isso. Você acaba sendo mais produtivo. Muito mais produtivo. E aí a empresa ela tem que investir em gestão de pessoas, em gestão de tempo. Naquela inteligência que nós estávamos falando ali, na sentimental. Tá? Olha aqui, criar uma lista de prioridades. Chamar aqui, ó, planejar e organizar. Essa tarefa aqui eu demoro menos tempo, essa eu demoro menos, essa eu demoro mais. Ok, eu faço ao contrário, eu faço pra cá. O que eu posso deixar pra daqui a pouco e o que eu não posso deixar? Quanto tempo eu vou gastar hoje pra ficar na Voito? Quanto tempo eu vou gastar pra ir pagar meu condomínio? Vou pagar, viu, pessoal do condomínio? Pagar hoje na hora do almoço? É, quanto tempo eu vou almoçar pra depois voltar pra Voito pra gravar? Quanto tempo eu acredito que eu faço tudo isso? E eu tenho um desafio gigantesco, talvez eu quero que você me conte, se você tenha também, que é o desafio de ser um empreendedor e trabalhar home office. Tem que ter muita disciplina, né? Se você não tiver disciplina, você acorda a hora que você quiser. Se você não tiver disciplina, você não almoça. Se você não tiver disciplina, você não dorme. Porque tá 10, 11 horas da noite, você tá trabalhando. Você tem que separar os seus momentos para ter sua vida, para ter sua. Mas é um desafio. Foi onde a inteligência emocional tem me ajudado bastante, né? Porque eu trabalhava 12 horas por dia, com uma hora e meia de almoço, sábado e domingo de plantão, né? E tinha ali mais outras coisas para fazer. Quando eu comecei a trabalhar no home office, primeiro eu comecei a fazer, eu não sou produtiva. Eu preciso estar. Porque nós achamos que ser produtiva é estar cheio de serviço o tempo todo. E não é verdade. Ser produtivo é produzir o que você tem que fazer no tempo que você tem determinado. Uhum. Aí eu tenho uma papelada gigante para resolver. Quanto tempo tem essa papelada? Aí deve ter uma semana. Uai, imagina se você pegar essa papelada e dividir para resolvê-la. 1 hora, 3 páginas. Uhum. Isso é ser produtivo. Sim. Né? Melhor organização na execução, gente. A vantagem de gerenciar. Cumprir os prazos estabelecidos, organizar bem o tempo, otimizar o tempo, aumentar a produtividade, diminuir o esforço e evitar o retrabalho. Isso aqui, para mim, é o mais importante. Evitar o retrabalho e diminuir o esforço. Eu sou da tese que menos esforço, você pode viver com menos esforço. E menos esforço, você tem muito mais lucro. Eu sou dessa tese. Quanto menos esforço eu tenho para fazer determinada coisa, mais resultado e mais lucro eu tenho. E acho que vem muito na palavrinha que você já falou. Quando a gente se planeja, a gente evita tanto retrabalho. Nossa. Porque às vezes o retrabalho vem porque você não pensou muito bem na hora de fazer determinada atividade. E tem uma jovem também chamada Pressa, uma menininha. Não, porque parece que ela tem 6 meses de idade, a Pressa, né? Ela vem em cima de você, e eu, como sou extremamente emocional, a pressa ela me comanda muito, porque eu quero entregar com agilidade, mas eu esqueço que agilidade é uma coisa e pressa é outra. Uhum. E aí você entrega o primeiro papel, tu, tem um erro aqui, volta. Você passa 1 hora e meia, uma coisa que você faria em 1 hora, e os outros 30 minutos você não teria problema nenhum. Sim. Então, o que eu quero sugerir pra você hoje? Comece, Lili, uma coisa que eu quero sugerir também, duas, rapidinho. Primeiro, pare com essa mania de querer fazer tudo assim, ó. Agora eu aprendi o que é inteligência emocional, vou comprar 18 livros, agora vou fazer um curso, vou fazer uma pós-graduação e a partir de hoje eu vou pensar em todas as minhas... Oh, ei! Relaxa, né? Primeira coisa. A segunda coisa,
Para de querer implementar tudo ao mesmo tempo. Então, estou sugerindo que você faça uma lista de tarefas. Se você não tem o hábito, se você começar a fazer agora e não deixar isso virar um hábito, com 2 dias você para de fazer. Então, o que começa a fazer? Lili, eu gosto de post-it. Ok, vamos no post-it. O que eu gosto de fazer? Eu gosto de deixar no celular. Ok, vou anotar no celular. Aos poucos, gradativamente e crescente, não diminuindo. Então agora você vai ter uma lousa na sua frente. Fala lousa ainda? Fala, né? Ok. Então, uma lousa na sua frente. Vai ter aquele negócio aqui de grandão aqui embaixo. Um flip chat do seu lado. 5 computadores alertando. Com 3 dias você está extremamente exausto. Controlar o tempo, organizar o seu tempo, vem de organizar-se. Então, vai devagar. Porque tudo que você faz aos poucos e deixa isso virar uma rotina e começa a virar o seu novo hábito, você mantém. Tudo que você começa de uma vez, sai da sua rotina, fica penoso e doloroso, você para de uma vez. Isso é a técnica também da dieta. Para otimizar seu tempo, tem uma agenda? Haha! Faça listas? Olha como pode ser devagarinho. Hoje, desafio. Os dois. Só esses dois aqui, ó. Mas eu já tenho a gente, então vamos pra isso. Um por semana. Vamos fazer assim? Faz um por semana. Não vai agora na papelaria e começa a comprar um tanto de coisa. É igual quando a gente tem o Prochaska, ele fala das 5 fases do comportamento. Que é um psicólogo, ele sentou e falou das 5 fases do comportamento. Uma das fases do comportamento é a final, onde a gente começa a entender que precisa. Não, a gente não sabe que precisa. Depois a gente precisa. Né? Então eu preciso malhar. Não tô gordinho, não tá me incomodando, não tô com a minha saúde. Aí, pô, agora tô. Ah, agora tô. O que eu tenho que fazer? Ah, vou fazer uma academia. Aí vou pra ação. Ah, minha filha, eu compro roupa, compro sapato, vou pra academia, faço matriculo um ano, porque agora eu sou desses. Vou pagar R$2.000 na melhor academia do planeta. Comprar tênis novo. Bom, fez uma dívida de pelo menos R$5.000 ali só pra fazer academia. Compra aquele squeeze top de uma loja top que é de vidro, né? Uns troços tudo doido aí, né? Arruma o cabelo com perfume novo. Tem gente que vai perfumada. Maquiagem que dura mais tempo no rosto. É, tô ligada. Eu conheço os Paranauê. Aí a última fase é a perseverança. Que aí nós temos que buscar ajuda. Que é o hábito. A gente tem que buscar ajuda. Qual é a ajuda? É a automotivação. Né? De você, não, eu posso, eu quero, eu consigo, eu dou conta. Ou então ajuda de outras pessoas, seja um personal, seja um amigo, seja um parceiro, seja sua mulher, seja sua esposa, seja seu, né? ou seu marido. Você falar pra ele, ó, já tô aqui, agora você me estimula. Agora, gente, estimular não é ficar falando assim, comprou R$5.000 de coisa e nem vai fazer academia, comece e para o tempo todo. Isso não é estimular, tá? Estimular é, poxa, bacana o seu material, vai lá, não desiste não, vai só 5 minutos hoje. Ó, eu lavo a louça pra você, viu, maridos? Então, comecem devagar. Essa última etapa é a etapa que a gente para, é igual na academia. Então, já que você sabe que você para, busque ajuda pra você não parar. A automotivação ou a motivação que vem do outro. Planeje suas horas, determine quais horas, quantas horas você vai fazer aquilo ali e de ende, meu amigo. Descanse, vai dormir. Vai brincar, vai passear cachorro na pracinha, sabe? Às vezes eu tô lá trabalhando, começo a me irritar com algumas coisas, falo, trabalhando a inteligência emocional, caminhando com o cachorro na praça. Ele é meu reforçador. Ele é meu reforçador positivo. Né? Não, vamos passear pra pracinha, bota ele pra correr, descansa um pouquinho, volta de novo. Delegue tarefas, você não é... Lembra que o mundo não gira ao seu redor? Você não é a única pessoa do planeta que sabe fazer aquilo? E você sabe tanto, tá acumulando tanto trabalho que você não tá conseguindo executar, pede pra alguém pra fazer. E aí, quem sabe você não se estimula mostrando que você é excelente pessoa pra ensinar. Pode aprender uma nova coisa, né? E é isso aí, pessoal. Tem mais gente querendo falar oi? Nossa, Lili, tem tantos elogios. Ai, meu Deus! Meu Deus! Ó, nós estamos com tempo. Não estamos não, já passou. Não, mas acho que vale a pena, ó. A Monique, que é muito sua fã, tá te acompanhando em todas as soft skills. Ela mandou assim, eu vou ler vários pra você. Tá. Lili, depois que comecei a fazer parte da Voito, comecei a olhar tudo de forma diferente. A olhar o macro. O Calvin, que mulher maravilhosa, meu. Queria compartilhar isso pro mundo inteiro. Parabéns. A Lori, parabéns por mais profissionais assim. O Gabriel, virei fã, que mulher, não tem como não sair renovado depois dessa live. E esses foram os feedbacks que a gente teve. Ai, que delícia! Da maravilhosa Lili aqui com a gente. Muito obrigada, Ana. Não tem como também não sair feliz
Porque quando eu disse que eu ia compartilhar com vocês algumas questões que eu aprendi, tudo que eu compartilho aqui é o que eu aprendo comigo. Há alguns profissionais também da área, ou que começam a conversar e entender um pouquinho mais sobre esse processo que a gente está fazendo, que acreditam que eu sou muito de... que eu tinha que ser um pouco mais na pressão. Eu digo, você é o da pressão. Então o seu foco, o seu nicho é das pessoas que trabalham sob pressão e conseguem ser. Você tem que fazer... Eu não sou dessas, né? Eu sou de trabalhar com o que é que hoje você consegue fazer, e você conseguiria pensar uma única coisa que deixaria o potencial, deixaria mais viável e possível a sua vida. O quê? Uma coisa só. E vamos começar a implementar essa uma coisa? O que que você tem de melhor e você acredita que é de melhor em você, que você precisa colocar mais em prática, o que você guardou por um medo? A programação neurolinguística, ela diz o seguinte, que tudo que nós aprendemos, nós vamos guardando aqui. E às vezes, um comportamento repetitivo, um medo repetitivo, é só você ressignificar, sabe? Então, a inteligência emocional, ela vem para te fazer um convite muito gostoso. Qual é esse convite? Olhar para você mesmo. Se tem uma pessoa nesse mundo, né? A constelação familiar sistêmica também diz isso. Se tem uma pessoa nesse mundo que merece ser olhada, observada, amada, querida, entendida e não julgada, é você mesmo por você mesmo. Entende? Então, quando você olha para você com essa autorresponsabilização, entendendo, eu errei quando eu fui gestora da TV em alguns momentos. Eu errei, mas acertei muito. O que que eu posso aprender com esses erros? O que que eu posso melhorar? Né? Eu errei muitas vezes tentando ter bons relacionamentos, mas o que que eu posso fazer para melhorar? Como é que eu posso crescer com essa experiência? Então, para a PNL e para mim, não há erro. Não há problemas. Ah, então sua vida é um mar de rosa. Não, não é isso. É que o erro para a PNL e o problema para a gente, o que que é? Aprendizado. É uma forma diferente que a gente aprende para não fazer aquilo, né? Então, eu aprendi vários jeitos de não fazer aquilo, ou aprendi vários jeitos de fazer diferente. Então, eu fico muito grata e muito feliz desse feedback, porque eu tô muito feliz em poder falar sobre o que eu gosto. E me expor, né? Porque me expor também é um desafio. Uhum. Sempre tive medo, mesmo sendo de TV, expor os meus sentimentos. Sim. Porque as pessoas podem gostar e as pessoas podem não gostar. Mas aí, minha querida, como diz outro, partiu feroz. Vamos falar aqui do pocketbook. Aqui, ó. Tá vendo? Ó, dar o primeiro passo. Eu sei que não é fácil, mas eu já falei pra você que é possível, né? Então, nós temos aqui pra você, ó. Trabalhando com a Inteligência Emocional, do Daniel Goleman. Lembra que eu te falei? Super legal esse livro. E o pocketbook, 15 segredos que as pessoas bem-sucedidas sabem sobre gestão do tempo. Muito legal. E você pode encontrar no site, né, da Voito. Sim, lá você, no blog. No blog da Voito você encontra. Quarta-feira nós vamos ter... Vai aí, Ana. Quarta-feira agora a gente vai ter uma live com o Thiago sobre certificação Scrum. Como funciona as certificações da Exim. Quem é da área de gerenciamento de projetos, tá entendendo mais ou menos o que é Scrum, vem com a gente que essa live é pra você. E na sexta a gente vai falar sobre fluxograma, o que que é e como fazer. E eu queria assim... E aí rapidamente, querida, segunda-feira estou de volta. Aí desta vez nós vamos falar um pouquinho mais sobre inteligência emocional. O que eu aprendi com o livro Trabalhando com a Inteligência Emocional. Aí, vamos ler um pedacinho, entra lá, lê o resumo. Sim, né? Ótima vamos... dica. Não é bacana? E aí nós podemos bater papo juntos aqui sobre o que você aprendeu. O que é que você aprendeu? Então corre lá no blog, pega o resumo do livro, pocketbook. Daqui uns dias vocês terão novidades com relação ao pocketbook. Não vou contar quanto na próxima. E aí... Você vai lá, eu também vou estar assim, alinhadinho com vocês e nós vamos discutir na segunda-feira que vem, 12h30, exatamente sobre isso. Eu te cortei, pode continuar, daqui a pouco eu dou tchau. Eu acho que o recado é esse. Quem perdeu no inicinho da nossa live, quando a gente estava lá conversando, a gente falou sobre a Voito Premium, que é, se você perdeu, adorou a aula de hoje com a Lili aqui com a gente. Ela deu 4 aulas antes dessa, muito legais, cada uma falando sobre uma soft skill, ou seja, alguma habilidade comportamental que você pode melhorar. Então, para você assistir todas essas e melhorar, identificar o que você pode aprender com isso, é só se tornar um aluno premium. E aí é só lá no nosso site, você digitar voito.com.br/premium
ou conversar com a gente em qualquer canal de comunicação que a gente vai estar te orientando e explicando melhor sobre o que é isso. Vem a gente, porque esse encontro nós vamos fazer toda segunda-feira, 12h30. Terminamos a websérie sobre soft skills, mas vamos continuar. E aí você vai poder ter todo esse material para você, aberto, exclusivo. Eu quero isso para mim, eu quero passar para muita gente. Como que a gente passa o conhecimento? A gente aprende e passa adiante. Então, hoje você aprendeu, começa a colocar em prática. Nós vamos começar, né, a disseminar essa nova proposta de se olhar e de olhar para o outro. Fechou? Segunda-feira estamos de volta? Junto? Então, valeu. Obrigada, Ana. Obrigada, meninas. Um beijo para todo mundo. Eu espero vocês. Tchau, tchau.